Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Jimmy do canal JogaX e hoje eu vou trazer um tutorial de como conectar o controle sem fio no seu Windows 10. Caso o seu controle seja uma versão antiga, você vai precisar de um adaptador para conectar no seu computador. Caso o seu controle seja novo, que tem entrada P2, ou seja, os controles mais recentes, você não precisa desse adaptador, ele já vem com Bluetooth. E caso o seu computador não tenha Bluetooth, você pode comprar aqueles adaptadorzinhos de Bluetooth 4.0, que ele vai funcionar normal. Então, vamos lá nas configurações do Bluetooth para a gente conectar o nosso controle? Vamos lá. Mostrar dispositivos. Bom, pessoal, eu já estou com o controle ligado. Eu só não apertei o botão superior de sincronizar como se a gente fosse sincronizar no Xbox. Aí eu vou vir aqui só para mostrar. Aqui, essa opção é para quem precisa do adaptador sem fio para conectar o controle, que são os controles mais antigos. Aqui são os controles mais novos. Então eu vou primeiro apertar sincronizar aqui no meu controle. Apertei o sincronizar. Agora eu vou clicar aqui em Bluetooth. E com isso ele vai achar o meu controle. Aqui, achou o meu controle. Eu vou clicar para conectar. Pronto, seu dispositivo já está pronto. Beleza, pessoal. A gente conseguiu conectar o nosso controle por Bluetooth no Windows 10. Bom, foi uma dica bem rápida. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no nosso canal e deixar um like no vídeo para ajudar a gente. E valeu! Até o próximo vídeo, pessoal!